Boa noite, tudo bem por aí? Prepara, tira essa música, pelo amor de Deus. Se prepara para ver o melhor tenta-aí da história deste programa. Veja só o caminho que essa bola percorre entre os jogadores do Manchester City e de cabeça em cabeça vai parar no cesto de lixo. Parece impossível, não é verdade? Será que esse lance vai ser repetido pelos jogadores do CAP? Você não perde por esperar nesta sexta-feira às 11h30 da manhã. Fica ligado.